Olá, estudantes da EJA, tudo bem? Como vocês estão? Sejam bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula de história, certo? Essa é uma aula do eixo Identidade. E na aula de hoje, a gente vai falar sobre o trabalho e os trabalhadores do Brasil, no período que a gente chama de colônia e de império. Então, como era organizado o trabalho nessa época, né? Como era feita a divisão social do trabalho? Quem são os trabalhadores do Brasil de 1500 a 1889? Então, é um período aí para a gente conhecer os trabalhadores e as trabalhadoras do Brasil colônia e Brasil império. E um dos assuntos que a gente vai destacar nessa aula para vocês, e que é importante, é entender o conceito de trabalho. O que que significa trabalhar, né? Às vezes a gente brinca assim, né? Que trabalhar é cansativo, que trabalhar é algo, né, que a gente só faz porque precisa, porque se não precisasse, não fazia, não é assim? Mas afinal de contas, o que é que significa trabalho? E a gente vai falar um pouco também da importância do trabalho para o desenvolvimento humano, né? A gente vai falar um pouco dos tipos de produção e como isso está relacionado às relações de trabalho na história brasileira. Vai falar um pouco sobre a transição do trabalho escravo para o trabalho assalariado no Brasil e as consequências dessa transição e da forma como ela foi feita, né? Porque impactou aí numa exclusão das populações agora libertas, né, com o processo aí do fim da escravidão brasileira. Então vamos navegar nessa aula que tem muita coisa para vocês aprenderem. E eu sempre gosto de começar falar de um conceito na história fazendo algumas perguntas. E eu gostaria que vocês aí refletissem sobre elas. Primeiro, que documento é esse que aparece aí na tela de vocês? É um documento muito famoso e muito comum na nossa história. E muito importante também para a classe trabalhadora. Qual é o significado que esse documento tem para nós, trabalhadores e trabalhadoras do Brasil? Nessa aula, a gente vai aprender um pouco sobre a origem do trabalho e a importância desse documento, que é a Carteira de Trabalho e Previdência Social, a famosa CTPS, né? Que hoje ela nem é mais assim, ó, física, ela já é digital. Então a gente vai falar um pouco sobre isso nessa aula. E começo pedindo que vocês observem bem essa imagem, tá? É uma imagem do artista, né, uma gravura do Jean-Baptiste Debré. E nessa imagem, ele retrata, como vocês estão observando aí, ó, alguns trabalhadores. Vamos ver as perguntas que estão aí sobre essa imagem? Primeiro, identifique o ano que é esta pintura, né? Em que ano essa pintura foi feita? 5 segundos, ó. 5, 4, 3, 2, 1, vamos lá? Ela é uma pintura de 1830, ou seja, uma pintura do século XIX. Qual tipo de trabalho está sendo executado nessa pintura? Vamos olhar? Bom, temos aqui alguns homens, outros homens aqui na parte de trás da imagem, carregando como se fosse um barril, né? Pode ser um barril de água, um barril de pólvora, né? Cada um desses homens tem uma vestimenta diferente, estão observando aí? Pois é. Aqui na legenda da imagem está dizendo, ó, que são negros carregadores de cangalhas. Escravos urbanos no Brasil. Então, o tipo de trabalho que eles estão realizando é um trabalho escravo. Qual é a cor da pele desses trabalhadores? Então, vamos lá observar, olha aqui, nessa primeira fila aqui, onde eu estou passando o laser, qual é a cor da pele? Preta, não é isso? E aqui também a pele é preta? Pois é. Então, são trabalhadores pretos e pretas, né? Trabalhadores negros. Qual o
principal fato histórico do Brasil no período retratado na pintura? A escravidão. Espera aí, professora, quer dizer então que escravo é trabalhador? Exatamente. O escravizado no Brasil colônia e no Brasil império era o tipo de mão de obra que os portugueses e depois o imperador do Brasil manteve para desenvolver as tarefas, principalmente tarefas como essa, ó, tarefas braçais, que os brancos não realizavam. Porque os homens brancos do Brasil colonial e imperial eram trabalhadores livres, trabalhadores que trocavam o seu trabalho por dinheiro, ou por alimento, ou por um pedaço de terra, ou por proteção, mas não eram escravizados. E no caso aqui, ó, desses que estão representados na imagem do Jean Debré, são trabalhadores escravizados, carregadores. Se eu fosse perguntar aqui para vocês, qual é a profissão desses homens que aparecem na imagem? Eles são carregadores, certo? Então é um dos muitos tipos de trabalhos que os escravizados realizavam no Brasil. Vamos conhecer um pouco mais do trabalho dos trabalhadores do Brasil? Primeiro a gente precisa entender o significado, o conceito de trabalho. E aí eu trouxe esse texto para vocês. Vamos ler? Toda atividade humana que resulte na produção material da existência é trabalho. A palavra trabalho vem do latim tripalium, que significa um instrumento de tortura. Por isso, trabalhos pesados e manuais ainda são vistos como degradantes em muitas culturas e sociedades. Na história brasileira, trabalhos braçais foram desenvolvidos por escravizados, o que gerou no imaginário social brasileiro que somente pessoas negras podiam realizar esse tipo de trabalho. Então, o trabalho, ele é para produzir, né? E aí eu vou começar a explicar o texto para vocês, ele é para produzir a nossa existência enquanto humanidade. Desde o momento que a gente cozinha um alimento, limpa a nossa casa, limpa a rua que a gente mora, mantém a agricultura, né, o plantio, a criação dos animais. São trabalhos que nós desenvolvemos para perpetuar a nossa espécie, como o texto diz, né? Produz a materialidade da nossa vida, a materialidade da nossa existência. Então, todas as vezes que a gente realiza alguma atividade com essa finalidade, nós estamos realizando trabalho. Mas a palavra trabalho significa um instrumento de tortura, né? E aí, por isso, muitas vezes, quando fala assim, né? Se eu pudesse, eu não trabalhava. É porque, infelizmente, o trabalho está associado a um castigo. E quando é um trabalho manual ou um trabalho braçal, como que a gente viu na imagem anterior, na história brasileira, no imaginário nosso, foi condicionado de que esse era um trabalho que só poderia ser realizado por escravizados. E esses escravizados, como a gente viu, era negro. E aí, por isso, gerar no imaginário de que esse é o único tipo de trabalho que uma pessoa negra pode realizar. Mas nada a ver, gente. Isso está relacionado ao processo histórico brasileiro. E a gente precisa começar a desconstruir essa informação, tá? Por quê? O trabalho é um ato social. E aí eu quero convidar vocês para ver esse pequeno vídeo, 2 minutinhos, para explicar para vocês a evolução do trabalho e do porquê que o trabalho é um ato social, independente da cor da pele e do tipo de trabalho que se realize. Vamos lá? Olá, meu nome é Elias Ribeiro e sejam muito bem-vindos ao meu primeiro vídeo educativo. Nesse vídeo vamos tratar diretamente a história do trabalho sem deixar de lado a cronologia histórica. Ao longo da história da humanidade, variando com o nível cultural e com o estágio evolutivo de cada sociedade, o trabalho tem sido percebido de forma diferenciada, como lembra Peter Drucker, o trabalho é tão antigo quanto o ser humano. Vamos começar falando da pré-história. Na pré-história havia uma divisão simples de trabalho de acordo com a idade e sexo, onde as mulheres cuidavam das crianças e, juntamente com elas, eram responsáveis pela coleta de frutos e raízes. Os homens caçavam, pescavam e defendiam o território, sempre realizavam as tarefas em grupo. Acreditam os estudiosos que existe algum tipo de hierarquia que distribui o trabalho,
Tudo que caçavam, pescavam ou coletavam era dividido entre eles. A relação trabalhista que existia entre as pessoas era a relação escravizador-escravo. Os egípcios, gregos e romanos utilizaram o trabalho escravo para as mais diversas funções, seja na fabricação de utensílios, em trabalhos domésticos, seja na condição de gladiadores, músicos, filósofos e até poetas. Nessa época, todo o trabalho era feito por escravos. Havia artesãos, mas esses não tinham patrões definidos. Tinham clientes que pagavam pelos seus serviços. Os artesãos poderiam ser comparados aos profissionais liberais de hoje, já que trabalhavam por conta própria, sem ter patrões. Para os artesãos, não existia uma relação empregador-empregado. Portanto, podemos falar que o artesão tinha um emprego, apesar de não ter uma profissão. Também na Idade Média não havia noção de emprego. A relação trabalhista da época era a relação senhor e servo. A servidão é diferente da escravidão, já que os servos são ligeiramente mais livres do que os escravos. Um servo poderia sair das terras do senhor de terras e ir para onde quisesse, desde que não tivesse dívidas a pagar para seu senhor de terras. Na servidão, o servo não trabalha para receber uma remuneração, mas para ter o direito de morar nas terras do seu senhor. Também não existe qualquer tipo de vínculo contratual entre os dois, mesmo porque o senhor e servo eram analfabetos. Na Idade Moderna, as coisas começam a mudar. Nessa época, existiam várias empresas familiares que vendiam uma pequena produção artesanal. Todos os membros da família trabalhavam juntos para vender produtos nos mercados. Não podemos falar de emprego nesse caso. Além das empresas familiares, havia oficinas com muitos aprendizes que recebiam moradia e alimentação em troca. Ocasionalmente, alguns trocados. É por essa época que começa a esboçar o conceito de emprego. Não podemos esquecer da Revolução Industrial, que foi um marco para a desvalorização do trabalho manual, pois muitos foram substituídos por máquinas e os que trabalhavam nas fábricas só participavam de determinada fase da produção. O trabalho se tornava algo contínuo, repetitivo e mecanizado. Por exemplo, se a função era bater um prego em determinado local do produto, era só isso que se fazia o dia inteiro, na mesma velocidade e ritmo. Muitos não sabiam nem qual era o produto final, e essa função muitas vezes não correspondia ao valor do que ele era realmente capaz de produzir. Hoje, com a construção de um mundo sem fronteiras e com a globalização da economia, impõe-se revolucionariamente a microeletrônica e robótica, trazendo inovações a uma velocidade meteórica. Porém, ainda não vivemos uma transição para as novas tecnologias, pois o mundo da produção ainda convive com os paradigmas tradicionais, o taylorismo e o fordismo. Por outro lado, vivencia também a automação, a flexibilização e a integração. De qualquer maneira, o que se verifica aqui, dos anos 70 em diante, uma inovação tecnológica possuía uma duração de 2 anos. Hoje, não dura 6 meses, e dependendo da área do saber, dura alguns dias, ou às vezes horas. Várias empresas, nos dias atuais, exigem que seus funcionários leiam os jornais diariamente, justificando que quem não se informa não consegue acompanhar ou resolver os problemas colocados pelo cotidiano. A bagagem de conhecimento que um profissional recém-formado adquiriu na universidade estará defasada. Se ele não estudar constantemente, em outras palavras, o mundo do trabalho só observará quem for capaz de aprender constantemente. Então, turma, como vocês viram no vídeo, esse trabalho como um ato social permitiu toda a evolução da humanidade, tanto evolução biológica como evolução social, cultural, política, econômica, das técnicas e das tecnologias que, como a gente viu, permite o quê? O nosso desenvolvimento humano, né? A garantia da produção da nossa existência. Durante toda a história do Brasil, né, para falar sobre essa relação do trabalho como ato social, a nossa sociedade ela foi se organizando em torno dessa divisão social do trabalho, né, dos tipos de produção que aqui eram feitas. E, portanto, como tem aqui nesse esquema que fiz para vocês, né? A questão do trabalho no Brasil, principalmente no final do século XIX, com a abolição da escravidão no Brasil, encerrou-se um período de mais de 350 anos de predomínio do trabalho escravo. Vou dar uma paradinha aqui. Isso reflete um pouco daquilo que a gente estava falando no começo da aula, do porquê que existe esse imaginário do que é trabalho para homem, do que é trabalho para mulher, do que é trabalho para uma pessoa branca e do que é o trabalho para uma pessoa negra. Não existe essa divisão, né? O que existe é o trabalho como um ato social que permite o desenvolvimento da humanidade. Vamos continuar aqui? Portanto,
Nós, particularmente, convivemos com a liberdade formal de trabalho há pouco mais de 100 anos. Então, por isso, ainda gera muito preconceito em algumas profissões quando pessoas negras estão executando, ou então quando é um trabalho que era praticado só por homens, mas que hoje também é praticado por mulheres, né? Devido a esse imaginário histórico nosso que foi construído. Os trabalhadores no Brasil colônia e Brasil império se dividiam nessas três categorias aqui, ó. Os chamados profissionais liberais, que eram os mestres de ofícios, por exemplo, artesãos como sapateiros, carpinteiros, ourives, né, pedreiros, cirurgião dentista, né, que era como eram chamados médicos, ou cirurgião barbeiro, professores, professoras, porque começou aí também no final do século XIX a surgir professoras, advogados, políticos, né? Esses eram os profissionais liberais. Alguém que passou por algum processo de formação, de estudo, para ter uma profissão. Tinham também os trabalhadores brancos pobres livres, que faziam serviços muito voltados para a lavoura, né? A gente pode até dizer que eram camponeses, né? Pequenos produtores agrícolas. Mas a grande massa de trabalho desenvolvido no Brasil colônia e no Brasil império era realizado por escravizados, que trabalhavam nas lavouras de cana-de-açúcar primeiro e depois de café, nas minas de ouro, os chamados trabalhadores domésticos, principalmente mulheres negras que realizavam esse trabalho durante o Brasil colônia e o Brasil império, e os chamados escravizados de ganho ou escravos públicos, que eram aqueles que faziam serviços para os seus senhores nas ruas ou que trabalhavam nas limpezas das cidades brasileiras. Então, a grande massa do trabalho no Brasil colônia e no Brasil império era desenvolvido por esses trabalhadores escravizados, né? Mas, como a gente está vendo aqui, existiam outros trabalhadores no nosso Brasil do período que vai de 1500 a 1822. A evolução dessas categorias de trabalho está relacionada a essa produção econômica que eu falei aqui para vocês, tá certo? E que a gente vai falar um pouquinho mais agora na aula. Por exemplo, durante o período colônia, na produção do açúcar, existiam basicamente duas formas de trabalhos desempenhadas nos engenhos de cana-de-açúcar. Ou se fazia o trabalho escravo, como a gente viu aqui, ou o trabalho assalariado. Muitos engenhos que existiam na colônia empregavam esses trabalhadores assalariados, que juntamente com os escravizados, dividiam os pesados afazeres e o extenso processo da produção de açúcar. Então tem os feitores, né, os capatazes, os mestres de purgar, né? Então, são outros trabalhadores que existiam na produção da cana-de-açúcar, que ou ele era escravizado, ou ele era um trabalhador assalariado. Esse trabalhador assalariado aqui, ó, no período colonial, ele é um trabalhador livre, tá certo? Quando se descobriu ouro no Brasil, ainda durante a colônia, foi que começou a chegar aqueles profissionais liberais que eu falei para vocês. Cirurgiões barbeiro, né, cirurgiões dentista, advogados e outros que eu também já citei aqui na aula. Por que isso? Mudou a configuração econômica, política e geográfica do Brasil. E isso interferiu nos tipos de produção e nos tipos de trabalho que passaram a ser realizados aqui na colônia. Então, começou o processo de ocupação e povoamento do interior. O Brasil passou a ser mais urbanizado, a capital do Brasil mudou de Salvador para o Rio de Janeiro, certo? Porque somente nos portos do Rio de Janeiro esse ouro podia embarcar para a Europa. Um crescimento do mercado interno, principalmente o mercado de abastecimento, né, de produtos alimentícios nessas regiões aonde esse ouro era produzido, né, principalmente aqui, ó, Minas Gerais, Mato Grosso e Goiás. O Nordeste fornecia esse gado, couro, farinha e mandioca, né, desse mercado interno que a gente está falando aqui.
O Rio de Janeiro fornecia africanos e artigos europeus, como vidro, louça, tecido, ferramenta. Né? São Paulo aí também, ó, produtos agrícolas. E o Sul, produtos também de origem animal, como a gente está vendo aí. Então, essas alterações mudou, ó, a pirâmide do trabalho e a pirâmide social do Brasil colonial naquele momento. Então, a gente tem os ricos, né, que são os comerciantes e os donos das minas, as chamadas camadas médias, que, ó, quem está aqui, os profissionais liberais, os padres, os garimpeiros, os artesãos, os vendedores, né? Os chamados desclassificados, que são aquelas pessoas que não tinham nenhuma posição nessa sociedade, normalmente os trabalhadores brancos, pobres, livres, e os escravizados, né, que trabalhavam aí forçados nessas minas e que adivinha, né, desse tráfico de escravizados que existiu por mais de 300 anos na nossa história. A questão do trabalho no Brasil, né, as primeiras décadas depois da escravidão, a primeira experiência de utilização da força de trabalho legalmente livre e estrangeira foi realizada, ó, pelo senador Vergueiro. Ou seja, terminou a colônia, começou o império e a escravidão continuou. Ok? E o que que acontece? Desculpa. E o que que acontece? Né? Acontece que durante todo o império, de 1822 a 1888, quando foi assinada a Lei Áurea, esse trabalho era produzido. Então, né, todo o trabalho era realizado por essa mão de obra escravizada. Com a transição desse trabalho escravizado para o trabalho livre, esse senador Vergueiro aqui, ó, inicia esse processo de utilizar uma mão de obra imigrante, né, de recrutar trabalhadores brancos fora do Brasil para vir ocupar esse lugar agora de trabalhador assalariado. Né? E aí promoveu a vinda, ó, de suíços, alemães, italianos, até de japoneses, né, para fazer esse novo processo aí de relações de trabalho, começando pela província de São Paulo, né, hoje o estado de São Paulo. O sistema de trabalho adotado por esse Vergueiro ficou conhecido como colonato. Esse colonato, as terras eram distribuídas para esses colonos, que agora são esses imigrantes, que trabalhavam um determinado período, né, para esse colono e dividiam ali a sua produção. Essa questão de trabalho no Brasil, chegamos a ter entre 1891 a 1900, pelo menos aí, ó, a entrada de mais de 1 milhão desses imigrantes europeus para fazer essa substituição da mão de obra escravizada para agora a mão de obra livre, o que gerou um problema. Porque o que fazer com essa população de escravos, de ex-escravos, porque eles se tornaram libertos aí no processo? Essa é uma grande questão. E da escravidão para o trabalho assalariado no Brasil, o primeiro passo foi acabar com o tráfico negreiro. Até 1850 era permitido traficar pessoas no continente africano e trazê-las para o Brasil como escravo. A partir de 1850 isso vai ser proibido. A lei de terras vai gerar um outro problema, que lembra dessa população de escravizados que aos poucos estava se tornando livre? Pois é, elas não vão ter direito à terra para continuar trabalhando na lavoura. Uma forte campanha abolicionista vai entrar em cena para pôr fim à escravidão no Brasil, o que vai acontecer no ano de 1888. E várias leis vão ser votadas para fazer essa transição entre trabalho escravo e trabalho livre. A abolição, então, acontece, e esse processo de imigração que eu falei para vocês vai se tornar mais intenso, né? E a entrada desses europeus brancos vão ser cada vez maior. Era uma política que se tinha na época, havia tentativa de embranquecer o Brasil, como se o problema do Brasil fosse a sua população negra.
isso gerou esse imaginário preconceituoso de qual é o tipo de trabalho que uma pessoa negra pode executar. E aí eu vou dizer para vocês, olha, não importa a cor da pele, você pode realizar o trabalho que você quiser realizar. Mas isso demanda políticas públicas como educação, políticas públicas de acesso também a esses outros postos de trabalho. Por isso é interessante que você, estudante da EJA, do estágio 5, e que está aí no mercado de trabalho, pesquise quais são as profissões no Brasil em que ainda temos poucas pessoas negras realizando. Ou quais são as profissões que são executadas apenas por homens. Isso é um problema também, hein? Seria interessante também vocês procurarem a origem desses imigrantes. Aqui, durante a aula, eu já dei algumas dicas, né? E que, aos poucos, foram substituindo essa mão de obra escravizada na nossa história. E quais as consequências dessa política social para os afro-brasileiros? Fica a dica de estudo aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado dessa aula. E nos vemos no próximo encontro. Um forte abraço!